Oi, quarto e quinto, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Carol de Informática e hoje estou aqui para a gente fazer uma aula e vou ensinar para vocês como que a gente coloca uma apresentação de imagens na área de trabalho. Vamos lá? Bom, pessoal, então a gente já está aqui olhando para a nossa tela, né, na nossa área de trabalho, e a gente vai então fazer a alteração lá das imagens do plano de fundo, na verdade, né? A gente vai colocar como se fosse uma apresentação, várias imagens. Então vamos lá, com o botão direito do mouse, pode clicar em qualquer lugar na tela aí, botão direito, a gente vai abrir aqui personalizar. E vamos escolher a opção plano de fundo da área de trabalho, certo? Bom, pessoal, prestem atenção aqui então, que a gente tem a opção de escolher alguma imagem para modificar, né? Para modificar, fazer a mudança dessa imagem que aparece ali atrás, na nossa área de trabalho, né? Como plano de fundo. Se a gente clicar sobre alguma imagem, alguma dessas aqui, e apertar salvar alterações, eu vou modificar a imagem que estava aparecendo e vai ficar essa que eu escolhi, certo? Mas que a gente vai fazer hoje? Nós vamos escolher todas as imagens. Por quê? Porque elas vão ficar mudando sozinhas, tá? Como se fosse uma apresentação. Cada hora aparece um pouquinho uma imagem, depois muda para outra. Como que a gente faz isso? Quando eu tenho várias imagens e eu quero usar todas elas como plano de fundo, a gente vem aqui em cima, selecionar tudo. E aí eu venho aqui embaixo, vocês estão vendo que tem aqui, ó, alterar imagem a cada 10 segundos. A gente pode aumentar esse tempo em outros segundos, né? Igual tá 10 segundos, pode ser 30 segundos, pode ser minuto, hora, uma imagem por dia, tá? Se a gente quiser ficar vendo as imagens mudando a todo momento, uns 10 segundos são assim melhores para a gente ficar vendo sempre a imagem mudar, tá bom? E aí vocês podem clicar se quiser ordem aleatória, a ordem aleatória vai aparecer. Não na ordem exata que elas estão ali. Vai ser cada hora uma imagem, tá? Pode clicar ali se quiser, para elas ficarem misturadas. E aí sim a gente aperta salvar alterações. Pode fechar no X. E aí observem que as imagens vão mudando. Vocês viram que legal? Então aí a gente vai ter uma área de trabalho, né? Um plano de fundo diferente a cada 10 segundos. Legal isso, né, pessoal? É uma maneira bacana de a gente estar animando nossas aulas aí, de estar dando uma energia positiva para a gente estar fazendo nossas atividades, certo? Simples, né, pessoal? Qualquer dúvida, voltem o vídeo, podem ir pausando e não tem erro, é facinho de fazer e fica bem legal. Bem bacana da gente saber essa função. Ok? Até a próxima, então, pessoal!